The second condition. A segunda condicional. The second condition is formed to use if clause in the past tense plus main clause with would, could, might plus verb. Então, a segunda condicional é formada usando na cláusula com if, né, na frase com if. Só que lembra que na primeira condicional a gente usava essa cláusula com o verbo no presente. Agora a gente vai usar com o verbo no passado. E a frase principal a gente vai usar com would, que seria aquele pretérito, futuro do pretérito. Eu faria, eu estudaria, eu saberia. O could, que é o can no passado, seria eu poderia. E o might, talvez eu possa. Ok? The second conditional expresses ideas related about a particular condition in the future and the result of this condition. Então, a segunda condicional expressa a ideia relacionada a uma condição particular no futuro e o resultado desta condição. There is not a real possibility that this condition will happen. Então, não é uma coisa real. Não há uma possibilidade real que essa condição aconteça. It's not very real, but it's possible. Não é uma possibilidade muito real. Não é algo muito real, mas é possível. Okay. So, let's see. When working with the second conditional, just think about doing something hypothetically in the time period around now. Então, quando a gente fala da segunda condicional, vamos pensar sobre algo hipotético, algo que pode acontecer ou não, ok? E que acontece, poderia acontecer agora, no período ao redor, num período aproximado do momento de agora, ok? For example, por exemplo. If I had time, I would visit my grandparents. Então, se eu tivesse tempo, eu visitaria meus avós. Okay? Então, é uma coisa assim, que não é real, mas que pode acontecer, é provável. Okay? I would travel to another place if I were you. Aqui, a gente usa essa expressão if I were you, no sentido de que se eu estivesse no seu lugar, se eu estivesse no seu lugar, eu viajaria para outro lugar. Ok? If I were you, I would travel to Hawaii. Se eu fosse você, eu viajaria para o Havaí. Your friends and you could have fun if you travel to Disney. Seus amigos e você poderiam se divertir se vocês viajassem para Disney. Okay. Então, reparem. A única diferença da primeira e para a segunda condicional, a primeira era uma coisa real, que realmente aconteceria. Era algo certo que iria acontecer. E aqui não. Aqui é uma coisa provável, mas não é certeza. Okay? It would be great fun if you traveled on a ship. Seria uma ótima diversão se você viajasse em um navio. Okay? Another example, outros exemplos. You could visit Washington DC if you wanted an amazing trip. Você poderia visitar a capital, Washington, se você quisesse uma viagem fantástica. If you called me, I would go to the movies. Se você me ligasse, eu iria ao cinema com você. Okay? I could give you a ride to school if you called me in advance. Eu te daria uma carona para a escola se você me ligasse com antecedência, se você me avisasse. Would you write an email to me if you had time? Você escreveria um e-mail para mim se você tivesse tempo? Então, it's very simple. É muito simples essa segunda condicional, ok?
So, let's remind, vamos lembrar. Como que era a estrutura da primeira condicional mesmo? Nas fases afirmativas, a gente usava o if, o verbo no presente, if you hurry, e a outra frase principal com o futuro, you will catch the bus. If you run, if you hurry, you will catch the bus. Então, se você se apressar, você alcançará o ônibus. Então, perceba. O you significa you will, ok? É a abreviação de you will. Então, era só a frase com if no presente e a outra frase no futuro, com will. Okay? Na negativa, if you walk slowly, you won't catch the bus. Se você andar devagar, você não alcançará o ônibus. Esse won't é a negativa do will, significa will not. Okay? If you walk slowly, you won't catch the bus. Se você andar devagar, você não alcançará o ônibus. Another example, outro exemplo. If you don't hurry, you will miss the bus. Se você não correr, se você não se apressar, you will miss the bus. Você perderá o ônibus. Na interrogativa. Aí esse don't, lembra, né? O don't significa do not, é a negativa do do. Ok? A interrogativa fica: What will you do if the train is full tomorrow? O que você fará se o trem estiver lotado amanhã? Ok? A gente também usa o will, futuro. A gente na interrogativa a gente só inverte, né? A gente dá primeiro o auxiliar will, depois o pronome you. Ok? Agora na segunda condicional, qual que é a estrutura? A gente usa o if. For example, if I had more time, I'd travel more. Se eu tivesse mais tempo, eu viajaria mais. Então, a gente usa o if com o verbo no tempo passado, if I had. Okay? E a frase principal, the main clause, a gente usa com o futuro do pretérito, com would. Esse I'd significa I would. Tá? Então, I would travel, eu viajaria mais. Okay? Na negativa é só colocar o not depois do would, né? I wouldn't refuse it if you offered me $10,000, maybe. Eu não recusaria se você me oferecesse $10,000. Okay? Então, na negativa é só colocar o not. Se o wouldn't é a mesma coisa que o would not, é a contração, a forma reduzida, ok? De would not. I wouldn't refuse if you offered me $10,000. Or, I would be surprised if he didn't come. Eu ficaria surpreso se ele não viesse. Então, esse didn't é a abreviação de did not, tá? Que indica o passado, se ele não viesse. E na interrogativa é só inverter, né? What would you say if you met the president? O que você diria se você encontrasse, se você conhecesse o presidente? Ok? Então a gente inverte o would com o pronome. Então fica what would you say? Now let's see some common mistakes. Vamos ver alguns erros comuns. Na primeira condicional. If you will go, a gente não usa o will no futuro com a frase com will. Então a gente usa no presente. If you go to England, you will improve your English. Se você for para a Inglaterra, você melhorará seu inglês. Então we use the present simple in the if clause. A gente usa o presente simples na frase com if. Tá? Então a gente não pode falar if you will go. Só if you go. Okay? If I will see him. Se eu vir. Não, a gente usa só I will tell him if I see him. Eu direi para ele se eu o vir, se eu encontrar com ele. Okay? Então nós usamos o presente simples nas frases com if. I call him.
Aqui não, aqui a gente usa if I find his number, I will call him. Então, aqui a gente não pode usar o presente simples, I call him. A gente usa will, porque é a frase principal. Okay? We use will in the main clause to express certainty in the future. Nós usamos o auxiliar will na frase principal para expressar certeza no futuro. Ok? Com certeza vou ligar para ele se eu encontrar o número de telefone dele, claro. Agora, os erros comuns na segunda cláusula. If I would have. No, a gente não usa if I would have, a gente usa if I had enough money, I would buy a new computer. Se eu tivesse dinheiro suficiente, eu compraria um novo computador. Então, eu não vou usar if I would have. Okay? Se eu teria. Tá estranho. Então, we use the simple past I had in the if clause. Então, a gente usa o passado simples. A gente só fala I had na frase com if. Okay? It shows we are talking about something which is unlikely to happen or is an imaginary situation. Então, isso mostra que nós estamos falando sobre algo que é muito difícil, muito improvável que vai acontecer. Ou então é uma situação imaginária, tá? You will feel. The structure of the main clause is would plus infinitivo. Então a gente usa o would mais infinitivo, não will, não futuro. Ok? Então, certo, if you didn't hurry so much, you would feel more relaxed. Se você não corresse tanto, não se apressasse tanto, você se sentiria mais relaxado. Então, a gente não usa will, a gente usa would, ok? Ok, let's see some exercise. Use the second conditional. If my sister, se a minha irmã, John, she, ela. Happy. Então, se a minha irmã se to marry, you are supposed to use the verbs to marry and to be. Então, se a minha irmã se casasse com John, ela estaria feliz. Então, if my sister had married, se ela casasse com John, she would be happy. Ela estaria feliz. Ok? E assim por diante. And so on. Complete the sentence and use the second condition. Segundo também. I would drive more carefully if. Eu dirigiria mais cuidadosamente se eu fosse você. If I were you. Ok? Repare que aqui na pessoa I, que significa eu, ao invés de a gente falar if I was. You, if I was younger, se eu fosse mais jovem, a gente não usa was, a gente usa were, porque é uma situação hipotética. Eu não sou você, ok? Então fica if I were younger, eu não sou mais jovem. Então, como é uma coisa imaginária, uma coisa hipotética, a gente usa o verbo were em todas as pessoas, para primeira, terceira. Então fica I were, you were, he, she, it were, ok? Porque é uma situação hipotética. Eu não sou você, eu não sou ele, eu não sou ela, ok? Então, if I were younger, se eu fosse mais jovem, o que eu faria? Ok? Now, let's see some more exercises. Vamos ver mais alguns exercícios.